Tenho aqui um Marco Polinho 1418, ano 2006, 2006, 45 lugares no documento, carrinho curto, 10,90 m de comprimento, bonitinho, liso de lata, para-brisas ok, pneu tá fraco, vou colocar, lata aí, ó, dá pra ver pelo vídeo. Roda, pneus a gente vai mexer. Carrinho com piso de alumínio. Três portas, uma tá isolada. O carro tava fazendo transporte escolar. Essa tá isolada. Essa tá funcionando. Aí o lado direito do carro, degraus, painel, banco motorista vai ser substituído. Parte superior do painel, teto, tá ok, muito bom o teto. Bancos tem alguns com almofadas com rasgos, né? Precisa arrumar. Lateralzinho de alumínio. Isso aí, chama no privado aí. 1418, Mercedes, 2006, 2006, 45 lugares.